Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Então, no vídeo de hoje é um passeio que a gente foi fazer no shopping. A gente estava procurando monitor para computador, mas em loja física a gente não achou nada. Então, a gente deu um pulinho aí no Center Norte para ver se a gente achava. Não, a gente foi dar um pulinho lá e visitar a C&A para ver os preços de roupas. No caso aí, seção masculina, né? Meu marido estava interessado, a gente deu uma bisoiada aí em algumas coisinhas. Tive que tirar o volume do vídeo porque tá passando música, né? Então não dá. Até que não tá ruim os preços lá, viu? Até que tá com os precinhos bons, eu gostei. Foi muito bom o passeio, a gente deu muitas gargalhadas. Ah, é pra lá, isso É lá mesmo. no perto da drogaria São Paulo. Ali, ó, hipermercado. Ah, aqui também tem o quê? É o. Aqui tem uma gasolina. Como chama aquele mercado lá, pai? O Carrefour, né? Tem, mas é. Nós já fomos lá no. Eu me acabava nesse Mac. Bem panorâmico. Entendi. Eu acho esse caminho tão bonito. Olha, árvore para todos os lados. Plantado mais aqui, né? É. Umas arvorezinhas aí. Fizeram um murinho de contenção, muito que bem, né? Seu Ricardo Nunes. Cara, tudo invadido aqui. Eita, teve um pedacinho de chão. Ó, Gente, desse passeio eu comprei esse shampoozinho aqui, tá vendo? Botânico. Embalagem econômica. Aqui, ó. Condicionador. E o shampoo. Parece bom que eu já peguei no dedo assim. Ele parece bom. Foi isso que eu comprei. Esse foi R$ 13. Tava 12 e alguma coisa. Já tinha acabado, gente. O pessoal levou tudo.